Ser palhaço é uma possibilidade de voltar a ser criança, fazer com que o público também volte a ser criança. Não tem censura, não tem as máscaras sociais, a gente vai desconstruindo as máscaras. O palhaço, ele é o perdedor, ele leva a tortada na cara. Se ele não pode, não tem mais nada a perder, ele pode fazer o que quiser. E aí tá a grande força dessa figura, que é o palhaço que encanta todo mundo. Há quem diga que o nariz vermelho ela é a menor máscara do mundo, a que menos esconde e a que mais revela. Hã? Well, when I know up there, we're going to go to the 7th foot of the kick. I'm laying the fruit caps. I'm laying the trucks. Em caso de emergência, nós temos a porta de emergência. Se você encontrar a palavra pull, não pule, puxe. Se encontrar a palavra push, não puxe, empurre. E se encontrar a palavra exit, não exite, saia. O sentido da vida é uma bifurcação em T. Você pode ir para um lado ou para o outro, porém tem a preferencial. Então você tem que esperar e às vezes você pega uma contramão. E essa contramão te leva para um lugar nada a ver e você tem que fazer um retorno para chegar onde você quer. Então a vida é sem sentido, mas isso que é legal nela. Felipe é um cara
mandão. E às vezes ele se sobrecarrega porque ele acha que ele tem que resolver tudo. E ele é de gêmeos, então ele é 8 ou 80. Às vezes está tudo bem e 5 minutos depois está tudo mal. Mas eu acho que ele é um cara legal. Kom, han var det bara lever och kossa plattan bara lever. Det var min topp, så bara två med dig. Det gick så upp. Det är en sak när jag är i kaps och jag blir bullig med en kaps. Han var lär. Det är så grävd. Vad ska jag säga? Okej, vi får komma alla bollar igen. Vamos resolver isso aqui de uma forma adulta. Uma forma na paz. Na paz. Mas como? Para o limpa. Vai! Um, dois, três e já! Rafael é uma pessoa... Ele é muito apaixonado por as coisas que ele faz, assim. Então quando ele gosta, ele vai fundo. Mas também quando ele não gosta, não se interessa. E ele é meio ingênuo, sabe? Ele tende a acreditar nas pessoas. As pessoas até tiram muito sarro dele, sabe? É verdade. Mas só que... Ah, ele é um pouco orgulhoso também. Mas isso tudo é porque ele é humano, né? Não dá um desconto pra ele. A Milene é uma pessoa que peida e que ri. E às vezes ela fica muito perdida entre ser mãe e ser profissional. Assim como ela também fica muito perdida com todas as situações que ela questiona. Mas ao mesmo tempo ela é louca pra ser feliz e ela ama muito todas as pessoas que estão à volta dela. Mas ela também fica às vezes muito brava e daí ela tenta canalizar isso de uma forma que ela não brigue com as pessoas e não fique mal. E daí ela peida e ri.